Ei, já ouviu essa? Se declarar é uma forma de validar seu amor por outra pessoa. Pelo menos é o que as pessoas vivem dizendo. Eu me pergunto, será que existe alguém que realmente sai por aí se confessando? Dizendo coisas como, eu te amo. Que? Ah, nossa, que conversa aleatória. Bem, isso é só algo que eu vi ontem na TV. Tetsu, o que você acha, hein? O que eu acho, hein? Bem, pra mim isso não parece ser nada demais. Mas é claro que você pensa assim. Por quê, hein? Mas você não acha que é meio injusto da sua parte? Uma declaração de amor devia ser algo que faz seu coração saltitar de alegria. Eu sei que nem sempre vai ser algo surpreendente e chamativo, e que é preciso juntar toda a sua coragem, mesmo tendo medo da resposta. Talvez você esteja certo. Não seja nada demais na vida de alguém. Bem, eu acho que eu não vejo nada de injusto nisso. Porque, tipo, se você está apaixonado por alguém, eu acho que você não tem que abrir mão da única chance que tem de dizer como se sente a pessoa. Então, eu daria o meu melhor para que meus sentimentos fossem correspondidos por ela. Isso que você acaba de dizer meio que lembra uma declaração. Mas por que a gente tá tendo essa droga de conversa, oh, hein? Oh, entendi. E falando nisso, na verdade eu não te odeio nem nada do tipo, Tetsu. Isso eu acho que já era meio óbvio, né? Bem, de qualquer forma tem uma coisa que eu venho querendo te dizer há algum tempo. Hã? Eu gosto de você. Ah, mas você é uma idiota mesmo. Eu estava aqui no meu momento perfeito e você tem que ir lá e se declarar primeiro, né?